Fazendo um vídeo aqui para ajudar um amigo aí como é que medir a pressão do compressor. No caso aqui, esse compressor aqui é para mim fazer serviço, sabe? Você vai instalar as partes de fio aqui, né? E aqui é a saída de alta, né? Que vai para gradinha, às vezes as pessoas não entendem, né? Aqui é de alta e aqui é de sucção. Eu vou ligar ele. Ó, liguei ele. Ó, tá saindo aqui, tá vendo? Aí tá saindo. Eu vou fechar aqui, ó. Eu vou ter que tirar 450 até 500 e eu vou fechar. 450 vai desligar o motor. Desliguei. Esse é um motor que ele tá bom de força, mas ele não segura. Ó, ele volta e volta até... Aí você percebe aqui no retorno que ele volta o ar. Ó, ele vai voltando. Beleza? Aí depois você solta aqui. Se quiser fazer teste de novo, você liga o motor, vou ligar. Aí liguei no de alta, tá? Ó. Aí você fecha. Se tiver 450 você desliga para não danificar o manifold. Desliguei. Só que ele não segura. Beleza?